eis que ele vem. Os seus olhos são como chama de fogo. Em sua coxa está escrito: Senhor dos senhores e Rei dos reis. Sempre que eu leio a história de Cristo, eu fico a pensar com grande emoção no privilégio que muitos tiveram de ver o seu rosto, sentir suas mãos. Eu também teria a mesma alegria de vê-lo bem perto, bem junto a mim. Olhar em seus olhos serenos e meigos, ó, como eu seria tão feliz assim. Queria saber como era o seu rosto, embora eu sinta que era muito lindo, inspirava fé e também confiança, e dava a todos um gozo infindo. E ao ver as gravuras dos quadros pintados daquilo que diz ser o meu Senhor, meu ser não aceita o que está na tela, é falsa inspiração do pintor. Sabe? O veremos face a face. Yeah.
Jesus.